Jornal da Pampa mostrou ontem que mais um drone foi abatido por agentes penitenciários do presídio de Charqueadas. Gente, só que os voos continuam. Durante essa noite, outro drone foi flagrado pela polícia. Esse já é o nono dispositivo derrubado desde o início do ano, sobrevoando o presídio. O equipamento encontrado pelos agentes penitenciários carregava uma meia com dois aparelhos celulares, dois carregadores e cocaína. Esse é o segundo drone abatido na penitenciária de alta segurança de Charqueadas em menos de 24 horas. Conforme a direção do presídio, as tentativas de enviar objetos para dentro da casa prisional se intensificaram desde que a revista ficou mais rigorosa no início deste ano. Até o momento, não houve confirmação de que algum drone tenha conseguido entrar na penitenciária.